Você bota de mana, Switch. Switch usa bota de mana. Ah, qual que é isso? Não, sério mesmo que você fez isso, Switch Joker? Ah, ótimo, mano. O Switch voltou na script, velho. Cara, eu precisava dessa build de dagger, velho. Onde você tá, Couto? É melhor eu começar com a Shadow Amulet. Entendi. Ou com a Claymore. Que Armlet? Armlet é mais caro. Harmlet. Harmlet. O Hamlet. Amulet mesmo? Eu faço Armlet. Amulet. Tomado, presente. Vindo da casa do Skolstad. Que triste. O Asa está a fim de pescar. Ô Switch, que porra de pássaro level 2 é esse, cara? Véi, eu quero ataque espada. Cadê o pássaro? Velho. Deixa o pássaro ali, ó. Ele tá construindo o ninho dele. Deixa ele construir o ninho dele em paz. Cachorro, o Switch, que esse jogo de barro tá fazendo? Ele tá construindo o ninho dele, deixa ele construir. Tem um dog, velho, tem um vira-lata aqui. É, mano. Ele é o melhor amigo do homem. Até meu vagabundo, o Switch de um goblin. Ele é o melhor amigo do Goblin também, velho. Ele se confunde muito fácil. Eu vou, cara. Eu tenho ult stun, hein? Ah, velho. Adeus, dá buyback, Strike. Dá buyback, Strike. Dá buyback. Puta! TP mid. Boa. Tá pronto, tá pronto, tá pronto? Não! Não! Nossa! Fala galera, beleza? Boa, foi até que legal isso aí. Foi interessante. Eu acho que eu não precisava do TP do buyback. Teu ult destruiu todo mundo ali, cara. Ele acabou com a concentração psicológica, física e ambiental deles. Eu queria ter atacado não, meio, não, mas vamos, foi mais gostoso. Foi, tá ligado? Fudeu então, eu também. Olha esse Zeus caindo aqui, mano. Meu Deus do céu. Vai, Bunny, vai, Bunny, você tá caído, ele caído, velho. Olha isso aqui, o cara tá dançando, olha essa creep, olha esse neutro. Vou na top. Ou não. Ou sim. Tá, tá, tá. É, tá de invis, tá de invis, tá, tá de invis. Tá, tá, tá. Puta, ele deu auto. Me cura, co. Curou o Patrick, que ele é bom. Ó, o conta foi legal, ele podia claramente dar um KS ali. Não, eu errei mesmo. Regen bot, ah, regen bom. Bot. Foi muito triste, eu fui clicar no cara e peguei no Patrick sem querer. Tenho quase certeza que o endgame tá sendo gankado ou eles estão rushando. Demorei pra falar. Acertou. Opção número 2. Eu tinha que ter começado. Alternativa número 2, você ganhou um pub stomp. Um micro-ondas. Uma coxa de galinha. O que a gente tinha falado sobre... Olha aqui! Olha aqui! Meu Deus, tomei uma velha! Velha da Discord! Fui eu! Nossa, esse pulo! Vocês viram esse pulo, velho? Dá pra mim esse Regen. Eu estou esperando, cara. Delícia, cara. Olha meu rabinho, velho! Vocês têm um rabo? Olha aqui! Olha meu rabinho! Dá bota de mana aí, vocês. Você pode falar pra... No. Eu conheço todos os sotaques! Dança do peãozinho, dança do peãozinho louco! Olha esse aqui, cara! Tá frustrado, Couto? Eu não, eu matei ainda, bicho. Tá frustrado ou frota? Usa skills, usa skills, vai ficar desarmado, gente. É um imbecil. Eu jogo no hardcore. Tem o que fazer, oh, a gente tava ganhando nenhum agora. Nenhum dos dois veio da minha lane. Eu digo isso. Nenhum dos dois veio da minha lane. Nenhum dos dois veio da minha lane. Dois veio da minha lane?